Olá, sejam bem-vindos à Nova Concursos. Para você que não me conhece, meu nome é Cristiano Silva e é uma honra recebê-los aqui. Olha só, gente, foi publicado o edital do concurso do TRT da 11ª região, que equivale a Amazonas e Roraima. Eu vou fazer uma análise do edital aqui para vocês de um dos cargos, tá? Que é o cargo de técnico judiciário na área administrativa. São muitas vagas, temos que aproveitar essa grande oportunidade. Então, quero que você visualize comigo aqui a análise do edital que eu preparei para vocês. Então, vamos lá, gente. Olha só que concurso maravilhoso. Bom, são 30 vagas imediatas, tá? Para ampla concorrência. Então, está subdividido dessa maneira. Mais cadastro de reserva. A própria banca examinadora, né? A Fundação Carlos Chagas, no seu edital, coloca dessa maneira. E, bom, sabemos que os concursos TRTs costumam chamar e chamam muito. Além disso, duas vagas para pessoas com deficiência, seis vagas para pessoas que se autodeclaram negros e uma vaga para pessoas indígenas. Então, muitas vagas aí disponibilizadas e bem distribuídas. Ensino superior, em qualquer área, para prestar esse concurso. Inclusive licenciatura plena. Então, qualquer formação superior que você tiver, pode prestar o cargo aí de técnico judiciário na área administrativa. Salário de R$ 9.220,35 mais benefícios. A banca examinadora é a banca FCC, Fundação Carlos Chagas. O valor da inscrição é de R$ 80 e as inscrições iniciarão no dia 27 de outubro de 2023. E vai até o dia 27 de novembro. A prova está marcada para o dia 4 de fevereiro de 2024. Bom, na minha opinião, se você pegar firme aí e estudar umas 3 horas por dia, você consegue contemplar todo o conteúdo programático e assim tá bem preparado para a data da prova, 4 de fevereiro, tá? Mas vale lembrar que esse concurso exige do candidato prova objetiva e também redação. Eu já vou mostrar aqui para vocês também. Bom, dando continuidade aqui à nossa análise do edital, olha só, o que que vai cair na sua prova, o que que você vai precisar estudar, né? Você vai ter aí conhecimentos gerais, são 30 questões, cada questão tem peso 1, certo? E conhecimentos específicos, também 30 questões, mas tem uma diferença aqui importantíssima, gente. É que aqui no caso, conhecimentos específicos tem peso 3. É como se cada questão, aliás, é como não, é o que realmente acontece. Cada questão vale 3 pontos. Além disso, você tem uma prova discursiva, uma redação para fazer também. No mesmo dia, na mesma data, tudo bem? 4 horas e meia de prova teremos aí no caso desse concurso. Na parte de conhecimentos gerais, vai cair língua portuguesa, aspectos históricos da região amazônica e regimento interno do TRT da 11ª região. Já em conhecimentos específicos, vai cair direito constitucional, direito administrativo, noções de administração pública, direito do trabalho e direitos humanos. Olha, eu não trouxe aqui nesse vídeo, até para ser um vídeo mais rápido, mais dinâmico para vocês, de análise digital, o conteúdo programático de cada matéria. Você pode baixar o edital, já está disponível na banca, né, no site da banca examinadora, Fundação Carlos Chagas. É importantíssimo que você visualize o conteúdo programático, entenda que para passar num concurso desse é preciso estudar com afinco e com uma certa antecedência. Quanto antes você iniciar a sua preparação, melhor com certeza absoluta vai ser. Tá certo? Beleza? Bom, a sua redação, ela vai ser corrigida de acordo com a lista de classificação e teremos aí uma lista de cadastro de reserva maravilhoso. Volto a repetir. O TRT, ele costuma zerar as listas. Então, além das vagas, que já são muitas, isso é muito interessante, disponíveis,
Além disso, provavelmente vão, ao longo do tempo, né, ao longo da data de validade do concurso, chamando os remanescentes, ok? Bom, e nós aqui da Nova Concursos montamos para vocês aí o curso preparatório TRT 11, essa área de apoio, né, na área administrativa, um curso que você vai ter videoaulas completo e atualizado, PDF autossuficiente, olha que bacana, né? Então a gente vai disponibilizar para você também PDFs, plano de estudos do especialista, isso aqui não tem para ninguém, né? Imagina, por exemplo, um especialista, ok, vai fazer um plano de estudos para você, vai estar disponível na plataforma. Tutoria especializada, então se você tiver alguma dúvida, você pode entrar em contato, com o suporte e ter a tutoria, dúvidas relacionadas às matérias. Você pode baixar o áudio das aulas. Então, esse curso está com desconto super especial, gente. De R$ 497, olha só, você não vai pagar isso, por apenas R$ 247 à vista ou 12 vezes de R$ 20,58. Aí para você adquirir o curso online preparatório para técnico judiciário na área administrativa. Maravilha, né? Para você adquirir, você vai fazer o seguinte: abaixo do vídeo, na barra de descrição, na barra de comentários, vai ter um link. Você vai clicar nesse link e vai ser redirecionado à página do curso. Lá encontrará todas as informações necessárias. Vai ter um botãozinho lá comprar, você vai clicar. Vai preencher seus dados, escolher a forma de pagamento e pronto. Vai começar a estudar aqui com a gente, porque o seu acesso é de imediato. Show de bola? É uma maravilha. Eu vou ficando por aqui, tá bom? Espero que essa análise bem rápida, dinâmica, tenha ajudado a você compreender os principais pontos do edital. É claro que você tem que baixar o edital e fazer uma leitura completa, detalhada, sem sombra de dúvidas, tá bom? Mas acredito eu que esse vídeo tenha contribuído. E claro, quero que você faça parte aqui, dos alunos da Nova Concursos para o concurso do TRT da 11ª Região. Grande abraço para vocês e até mais!